E um homem foi preso em Aparecida de Goiânia por tráfico de drogas depois de uma denúncia anônima. O que chamou a atenção da Polícia Civil foi que mesmo utilizando tornozeleira eletrônica e já ter passagem por tráfico, o homem continuava cometendo o mesmo crime e chegou até a divulgar em redes sociais a droga. Com ele, a polícia encontrou maconha e também LSD.